Chuva e caos no sudeste do país. Rodovia que liga o Vale do Paraíba ao litoral norte de São Paulo é interditada por deslizamento de terra. O Rio de Janeiro volta ao estágio de crise depois das vigas de um túnel desabarem. Além dos riscos causados pela chuva, rodar pela cidade se tornou um desafio. Incerteza política, economia fraca e cenário internacional inflam a cotação do dólar. Jair Bolsonaro divulga texto que diz que o Brasil é ingovernável. Fora de conchavos. O Papa aceita a renúncia do bispo de Limeira, no interior paulista, acusado de corrupção e de acobertar casos de assédio sexual. Imagens contestam a versão de policiais para a morte de um jornalista em Curitiba. Tite convoca a seleção brasileira para a Copa América e não responde se manterá Neymar como capitão da equipe. Vou falar com o Neymar antes. Depois eu falo com vocês. Está no ar, o SBT Brasil, com Carlos Nascimento e Raquel Sherazade. Boa noite. Boa noite. Parte do teto de um túnel desabou no Rio de Janeiro e atingiu um ônibus. Não há feridos. O túnel faz parte da principal ligação entre as zonas oeste e sul da cidade do Rio. Além de dar um nó no trânsito, a queda deixou os cariocas assustados. Falar com a imprensa. E o prefeito Marcelo Crivella acabou de dizer numa entrevista coletiva que o motivo da queda do teto do túnel foi o deslizamento de cerca de 30 toneladas de terra sobre a estrutura. O empresário fugiu depois de provocar um acidente de trânsito que matou uma massoterapeuta na Marginal Pinheiros, que é uma das principais vias expressas de São Paulo. O motorista procurou a polícia 2 horas depois e foi indiciado em inquérito. O Papa Francisco aceitou o pedido de renúncia do bispo Dom Wilson Dias de Oliveira, da diocese de Limeira, no interior de São Paulo. O bispo é acusado de corrupção e também de acobertar casos de assédio sexual. A carta de renúncia é escrita por... Novas imagens contestam a versão de policiais militares sobre a abordagem que terminou com a morte de um jornalista em Curitiba. Funcionários da Avianca entraram em greve por tempo indeterminado nos aeroportos em que a empresa tem voos. Pelo menos 13 voos foram cancelados. Os trabalhadores reclamam o pagamento de salários atrasados e também melhores condições de trabalho. Acomodação. Senhores passageiros... O presidente Jair Bolsonaro compartilhou hoje em grupos de mensagem um texto que diz que o Brasil é ingovernável fora de conchavos. O texto enviado pelo... Agora há pouco, o porta-voz do Palácio do Planalto informou que o presidente Jair Bolsonaro conversou por telefone com o ex-prefeito de Nova York, Rudolph Giuliani. O republicano pediu desculpas pela postura crítica do atual prefeito Bill de Blasio, que recentemente declarou que o presidente brasileiro é um ser humano perigoso. Giuliani elogiou o Bolsonaro pela condução do governo e disse que quer visitar o Brasil em breve. O presidente da Câmara, Rodrigo Maia, e também o presidente da Comissão Especial da Previdência, o deputado Marcelo Ramos, articulam a modificação do projeto enviado pelo governo para garantir a aprovação da reforma da Previdência. Quem tem as informações ao vivo de Brasília é o repórter Rudá Moreira. Boa noite, Rudá. Como seria essa nova proposta? Boa noite, Raquel. Boa noite a todos. Olha, ainda não foram divulgadas, ainda não se sabe quais serão as principais mudanças, mas o que já é fato, de acordo com o presidente da Comissão Especial, deputado Marcelo Ramos, é que a reforma da Previdência, que deve ser votada no plenário da Câmara, será diferente da que foi enviada pelo governo ao Congresso. Ele garante, né, o deputado Marcelo Ramos, que isso não altera o calendário proposto com votação prevista para o mês de junho. Isso porque não será apresentado nenhum novo texto, mas sim emendas à proposta que já está na comissão. Essas alterações serão incorporadas no relatório do deputado Samuel Moreira. Tudo conversado com os líderes do Centrão e com o presidente da Câmara, Rodrigo Maia, que inclusive abrigou na própria casa várias dessas reuniões. Raquel. Obrigada, Rudá. O servidor público Alexandre Lopes, que ocupava o cargo de diretor legislativo da Casa Civil, foi nomeado hoje para a presidência do INEP, que é o instituto responsável pelo Exame Nacional do Ensino Médio, o Enem.
Ele é o quarto titular no cargo desde janeiro e o terceiro do governo Bolsonaro. Termina hoje à meia-noite o prazo de inscrição no Enem. As provas serão realizadas nos dias 13 e 10 de novembro e as notas do exame poderão ser usadas pelo Sistema de Seleção Unificada, o SISU, para obtenção de bolsas do programa Universidade para Todos e para o financiamento estudantil. A inscrição deverá ser feita pela internet, na página do participante, e a taxa é de R$ 85. Cientistas da Universidade Federal do Rio de Janeiro descobriram que um vírus típico da Amazônia começou a circular no estado fluminense. É o Maiaro. Três pacientes da cidade de Niterói já foram diagnosticados com a doença. Pela primeira vez em 4 anos, São Paulo registrou essa semana um caso de sarampo contraído dentro da própria cidade. A procura pela vacina contra o sarampo aumentou nos últimos dias, mas ela continua disponível gratuitamente nos postos de saúde de todo o país. Desde 2015, não. Taiwan tornou-se hoje o primeiro território da Ásia a legalizar o casamento de pessoas do mesmo sexo. O dólar comercial continua em alta e atingiu hoje a maior cotação desde setembro do ano passado. A Bolsa de Valores de São Paulo teve o pior desempenho de 2019 e pela primeira vez no ano ficou abaixo dos 90 mil pontos. O dólar turismo também disparou nas casas de câmbio pelo Brasil inteiro, vendido a mais de R$ 4,50 em alguns estados. Quem tem que ficar preocupado com isso? O Museu do Ipiranga em São Paulo só deverá ser reaberto em 2022, ano em que serão comemorados os 200 anos de independência do Brasil. As obras no museu, que está fechado já faz 6 anos por causa das más condições, deverão começar no próximo dia 7 de setembro. A Justiça do Paraná decidiu mandar a júri popular o professor Luiz Felipe Manvalier, acusado de matar a esposa Tatiana. Veja a seguir, Tite convoca a seleção brasileira para a Copa América com veteranos e sem surpresas. Quedas de barreiras interditam estradas que levam ao litoral de São Paulo e provocam longos congestionamentos. Não perca, a gente volta já já. O Ministério Público do Trabalho vai investigar a denúncia de que moradores de rua estão trabalhando na montagem da estrutura da Virada Cultural em São Paulo em condições de exploração. O evento, com duração de 24 horas, reúne mais de 1.000 atividades culturais gratuitas para um público esperado de 5 milhões de pessoas. E na rua, que você chama de vagabundo. A empresa Destaque, responsável pela montagem da estrutura da Virada Cultural, disse desconhecer a denúncia. O ministro do Meio Ambiente, Ricardo Salles, foi criticado hoje por ambientalistas depois de questionar os contratos de ONGs com o Fundo Amazônia. Na análise. A chuva continua no Sudeste. Em Osasco, na Grande São Paulo, o asfalto cedeu por causa da enchente. O motorista deste ônibus não viu e acabou caindo no buraco. Na região dos Lagos, no estado do Rio de Janeiro, a chuva alagou cidades inteiras como Cabo Frio. Amanhã chove no litoral desde Florianópolis até o norte do Espírito Santo, devido aos ventos úmidos que sopram do mar e de duas áreas de baixa pressão. O tempo fica firme desde o Acre até o interior gaúcho, sob a influência de uma massa de ar seco. Entre o norte e o nordeste, as pancadas persistem por causa da zona de convergência intertropical. Sábado com céu nublado, chuva a qualquer momento e frio em Curitiba, máxima de apenas 19 graus. Em Campo Grande, o sol predomina e faz 28 graus. Em Palmas, pancadas de chuva e tempo abafado, máxima de 31. Em São Paulo, céu nublado e chuva a qualquer momento. A temperatura chega aos 24 graus. No domingo, a chuva ocorre de forma isolada e faz 26 graus. Só na segunda-feira que o calor retorna. Quedas de barreiras interditam a rodovia dos Tamoios, que liga o Vale do Paraíba ao litoral norte. Ainda não há previsão de liberação.
Na Anchieta, estrada que vai da capital paulista ao litoral sul, um longo congestionamento se formou por causa do deslizamento de encostas, mas o tráfego já foi liberado parcialmente. A tempestade alagou várias cidades do litoral norte de São Paulo. Caraguatatuba foi uma delas. O técnico Tite convocou hoje os 23 jogadores que vão disputar a Copa América. O treinador não quis responder se Neymar segue com a abraçadeira de capitão depois de agredir um torcedor. Foi. Boa noite. Boa noite, Brasil. Tchau.